Sou o Pedro Lins, eu sou o presidente do bolão da parte do masculino. Eu sou Josiane, jogo bolão há mais de 20 anos. O bolão é um esporte bem familiar. A gente traz os filhos, a minha filha joga hoje comigo. Então, como que funciona o bolão? Muitas pessoas não conhecem o com a bocha, que é aquelas bolinhas. Bolão é como boliche, por exemplo. São garrafas que tem lá no fundo e a gente derruba os pinos. São 20 bolas jogadas por cada jogador. E ao final se somam-se essas bolas. Então a pontuação máxima por jogador é 180. Joga-se individualmente, mas marca coletivamente. Então o roncador tá aí, a gente joga o masculino e o feminino há mais de 20 anos, como eu falei. Já participamos de 5 finais, o feminino já foi para 5 finais do Paranaense. E é isso, é um esporte que não tem idade, não tem limite, a partir dos 16 anos. E aí vai, temos atleta de Maringá, de Arapongas, com 82 anos jogando ainda.